pública dentro do Debian, buildando coisas. Então, toda vez que aparecesse um novo pacote, como foi falado extensivamente ontem, essa máquina pegaria esse pacote e buildaria. Além do mais, um Porter Box. Um Porter Box é uma máquina que está na comunidade, que os desenvolvedores conseguem logar, acessar e fazer algum teste, por exemplo. Então, se o seu pacote quebrar, você consegue logar nessa máquina e depurar. E pelo menos 50% do archive buildado nessa arquitetura. E aí que começa a dificuldade, porque muitos dos pacotes não entendem essa arquitetura, não entendem essa ABI. E o Fernando trabalhou extensivamente melhorando o archive, para o archive conseguir crescer. Então, isso faz uma arquitetura não oficial. Porém, o target final, quando você está querendo colocar uma arquitetura no Debian, é ter a arquitetura como oficial, suportada pelo Debian. Os developers, por exemplo, se tem um pacote que não builda na sua arquitetura, o maintainer precisa consertar, caso contrário, por exemplo, esse pacote vai sair. Então, é exatamente isso que é o objetivo final, e foi o nosso objetivo final. E aí, o que a gente precisava ter era exaustivo, como, por exemplo, precisava ter porters, precisava ter pessoas interessadas em usar, precisava ter um instalador, precisava ter máquinas disponíveis para comprar. E, mais importantemente, o que eles chamam de archive cleanliness, que significa que os pacotes não podem ter muitos patches. Ou seja, os patches dos pacotes precisam estar aceitados upstream. E aqui é um trabalho relativamente difícil. Então, a gente conseguiu passar por esses três, assim como o ARM naquela época, para o Jesse. E hoje, Power é uma arquitetura oficial. Tá? Então, são esses três tipos de... Ou esse é o caminho para fazer um bootstrap. Nesse próximo slide, mostra um pouco como que foi a nossa vida em 6 meses, talvez um ano. Quando você faz um bootstrap, o que significa? Significa que você quer ter um archive, um repositório, que tem pacote seu, ou da sua arquitetura. Simplesmente isso. Porque quando você tem esse archive, você usa uma ferramenta muito comum, chamada debootstrap. Esse cara cria para você um rootfs, um segaroot, uma imagem de virtual, e aí você consegue testar esses outros pacotes, rebuildar e consegue crescer a massa de pacote. Então, basicamente, é esse o processo que a gente ficou por muitos e muitas semanas, muitos meses, para conseguir ter alguma coisa sólida no Debian em Power. Alguma pergunta até então? Perfeito. Tá? E como a gente fez isso? Primeiro, começamos cross-compilando, lembrando que essa arquitetura era uma arquitetura nova, não tinha ninguém rodando isso, então não daria, por exemplo, para entrar num outro sistema operacional, por exemplo, Fedora, e compilar para o Debian. Não tinha como fazer isso, então a gente teve que cross-compilar de uma arquitetura antiga para Power. A gente cross-compilou, às vezes, de Intel, às vezes, de Power, da outra arquitetura antiga, PP64 Big Engine. Cross-compilamos um conjunto mínimo de pacote, que é o chamado min debootstrap. O debootstrap, quando você vai fazer um debootstrap, você consegue passar um parâmetro que você fala qual o tamanho desse segaroot ou desse rootfs. E o mínimo é um conjunto de 30 pacotes, que ele vai naquele repositório, pega o repositório e cria para você o rootfs. Então, a primeira coisa que a gente fez foi isso, de uma outra arquitetura, cross-compilando. E o grande problema que a gente tinha aqui, que está sendo endereçado agora, pelo esse rebootstrap, é que os pacotes no Debian dependem de outros pacotes. Às vezes, esses outros pacotes, eles só vão rodar localmente, vamos supor, no caso do teste. Ou, às vezes, esse outro pacote ele precisa ser da mesma arquitetura sua, no caso, por exemplo, uma biblioteca. Então, se A depende de B, B pode ser, B, quando você está cross-compilando, B pode ser um pacote que vai rodar só durante os testes, ou só durante o build, então ele precisa ser da arquitetura host. Ou B pode ser um pacote que vai ser linkado com o seu pacote A, e aí ele precisa ser da arquitetura target. E isso é uma confusão, infelizmente o Debian não estava pronto para isso, ou a gente fez muito hack para fazer isso acontecer, e isso está sendo endereçado agora através desse esforço do Helmut. Tá? Então, a gente criou um rootfs com base nisso, conseguimos construir os pacotes altamente modificados.
Uma coisa interessante também, a gente começou a usar o Unstable. Então, a gente tinha os pads em cima do Unstable. Quando a gente ia rebuildar, o Unstable cresceu. O Unstable está numa versão mais nova, aqueles pads não aplicava mais. A gente usou extensivamente o Snapshot. Então, a gente teve que parar o archive para que a gente conseguisse progredir sem precisar ficar fazendo rebase a maior parte do tempo. Então, isso aqui foi um ponto importante na nossa vida, porque a gente sempre ficava trabalhando rebase. Tem dia que a gente ia, não conseguia construir nenhum pacote, porque ficava fazendo rebase. E aí a gente conseguiu descobrir o Snapshot e rebasear todos os nossos pacotes em cima do Snapshot para conseguir fazer um progresso mais significativo. Colocamos os pacotes no repositório público e começamos a mandar os bugs para adicionar a nova arquitetura no BTS. A gente não estava esperando que fôssemos, de certa forma, bem recebido, porque era uma arquitetura nova, não existia nenhum sistema operacional para aquela arquitetura ainda. Mas, felizmente, fomos muito bem recebidos. Alteramos muitos pacotes, principalmente porque naquela época, quando se dava um configure num pacote, a primeira coisa que acontecia era, não conheço essa arquitetura, não sei como buildar para ela. Porque o config.guess, config.sub dos pacotes que usam AutoMake, não tinha ideia do que era essa arquitetura. Então, eu diria que, talvez uns 200 pacotes, a gente teve que consertar esse tipo de coisa. E quando a gente achou que a gente estava pronto, já tinha um conjunto de pacotes construídos, a gente foi para a comunidade Debian, não tinha um desenvolvedor Debian naquela época, e falamos com a comunidade que a gente gostaria de colocar oficialmente isso dentro do Debian. E o Aurelian e o Andres fizeram o bootstrap oficial. Ou seja, do ponto de... Até então, se vocês lembrarem aquela distinção, a gente estava com pacote, toda a construção fora do Debian. E esses dois caras, graciosamente, ajudaram a gente e colocaram isso dentro do Debian. Eu vou pular um aqui, depois eu volto. E esse foi o slide que o Aurélio apresentou na DebConf, como ele fez isso dentro do Debian. Então, basicamente, ele importou 80 pacotes que a gente tinha construído através de um NMU BIM para dentro do archive. Começou a fazer o build, quebrar loops, que é uma coisa muito importante. Um dos grandes problemas que a gente teve foi pacote A depende do pacote B depende do pacote A. A gente não tem nem o A nem o B, porque um depende do outro. Então, esse tipo de problema foi muito difícil da gente fazer. Quando isso foi oficial para o Debian também, fizeram esse mesmo trabalho, porém já tinha o pacote, por exemplo, A, do repositório público. Então, eles pegavam o pacote A, reconstruía B, e pegavam o B e reconstruía A. E, claro, fazendo NMU, pingando maintainers, e depois fazendo upload com as chaves para o archive, para finalmente conseguir fazer o bootstrap. Voltando um slide aqui, essa era a arquitetura que a gente tinha. Então, a gente conseguiu construir um build D na Unicamp, conseguimos construir um AnaBuild na Unicamp. Eu achei que eu nunca mais fosse ver isso depois daquilo. Claro que depois que eu virei desenvolvedor, eu virei o mantenedor do build D das máquinas Power. E a experiência é um mix de feelings aí. Para ser educado. Então, a gente pegava os pacotes, reconstruía, subia tudo na Unicamp, e foi daí que foi importado pela comunidade. Porém, isso tudo que eu falei para vocês é passado, é um trabalho árduo. Como eu disse, o Helmut criou uma ferramenta, o Fernando vai explicar um pouco mais que ferramenta é essa, mas é justamente para resolver esses problemas que a gente tinha, e não só a gente estava tendo esses problemas, como o pessoal de ARM estava tendo esses problemas. Na época, estavam tentando fazer o bootstrap do OpenRISC também, mesmo problema. Então, era um problema comum, de certa forma. Esse cara tentou resolver, de certa forma, esse problema, e é isso que o Fernando vai explicar agora. Então, vou passar para ele, para ver como está isso no Debian hoje. Bom, essa ferramenta que o Breno mencionou, no caso, é o Rebootstrap, que ele também, sobre o qual ele falou anteriormente. Na verdade, eu estive conversando com o Helmut essa semana, para saber um pouco mais a respeito. Aí ele falou para mim, isso eu não sabia, que na verdade ele criou o Rebootstrap como uma ferramenta só de garantia de qualidade, né? Então, na verdade, não é uma
ferramenta para fazer o Bootstrap em si. O objetivo dela é testar o Bootstrap para padronizar, porque ele disse que já foram feitos muitos Bootstraps de arquitetura para outras arquiteturas, e cada vez era feito de um jeito e manualmente. Então ele estava vendo um jeito, tá tentando ver um jeito de fazer isso de uma forma padronizada e mais automatizada, né? Então, na verdade, o que o Bootstrap faz é essa parte inicial de GCC e de LibC, que para quem já tentou fazer uma cross-compilação de mesmo do próprio GCC, o GCC inteiro ele depende de uma LibC, né? No nosso caso, a GLibC. Só que a GLibC depende do GCC, então tem que ser uma coisa em passos pequenos. Assim, primeiro, compila um GCC mínimo, aí com esse GCC mínimo, compila uma LibC e assim por diante. E é isso que o Bootstrap faz, além de construir alguns pacotes básicos. Esse Bootstrap fica rodando no Jenkins, ele fica fazendo testes exaustivos e normalmente quebra o Bootstrap, porque ele é bem frágil, assim, bem sensível, eu diria. E daí o próprio Helm, eu não sei se tem mais gente, ele me passou essa URL, porque ele mesmo analisa os logs para ver o que acontece e acaba abrindo bug, se realmente for um bug, né? Então, qual que é o objetivo dessa ferramenta? É identificar problemas e reportar, no caso, mais de Bootstrap mesmo. Consequentemente, melhorar o Debian, né, nessa parte. E também garantir que o Bootstrap funciona. Em que sentido? Que ele consiga construir pacotes instaláveis consistentes. Ou seja, mesmo que você faça uma cross-compilação de várias arquiteturas diferentes para a mesma arquitetura, os binários sejam consistentes, ou seja, sejam iguais, né? Não tem nada de diferente entre eles. Aí são alguns dados que eu peguei do Jenkins. Eu listei todas as arquiteturas que tem lá. Eu coloquei 27 porque, na verdade, eu não incluí as repetições em outros kernels, né? só de Linux, no caso. E naquela URL que eu mostrei lá em cima, são aproximadamente 200 bugs que estão abertos. A grande parte deles, eu não sei se todos, são pelo Helmut Grohn, não sei se vocês conhecem ele. E o tempo, a duração de cada build, de cada Bootstrap, dura pelo menos 9 horas. Isso, no caso, utilizando apenas uma CPU, né? E também depende da arquitetura. Aí, no caso, por que ele não coloca jobs paralelos? Porque, às vezes, o log fica difícil de ver para ele. Então, ele já coloca assim para ficar mais fácil de resolver algum problema eventual. Aí, voltando, né? Que tipo de... Quais eram os problemas mais comuns, né, que a gente enfrentou durante esse trabalho todo? O Breno já mencionou que os autotools, né, em geral, não reconheciam a arquitetura, porque era nova. Então, a gente teve que fazer também, mandar patch inclusive para o autotools, automake, né, autoconf, no caso. Teve o problema das dependências circulares, que foi bem difícil de resolver. Às vezes não é tanto, porque não é uma dependência tão forte assim. Às vezes é só... não é coisa de compilação, né? Às vezes é só coisa de edição, é alguma coisa de tradução, daí dá para quebrar. Problema de engine, esse é bastante importante, porque antigamente, no nosso caso específico, Power era somente Big Engine. Então, tinha lá, às vezes, a macro lá, ifdef, power, então Big Engine. Daí, às vezes, até compilava, mas quebrava num teste, ou às vezes alguém estava utilizando o pacote e não funcionava, né? Então, esse tipo de coisa é um pouco difícil de detectar.
Se você ainda mais, principalmente quando está utilizando o AutoBuilder. Naquela época, a gente não tinha nenhum Debian Developer no time, né, que estava trabalhando com isso, né, para apoiar a gente, ou para fazer upload, esse tipo de coisa. Então, a gente dependeu bastante da comunidade. Assim, eles ajudaram bastante, mas mesmo assim, não é a mesma coisa que você mesmo poder fazer, né, no caso. A gente não tinha pacotes específicos da arquitetura no archive, né, no caso. Pacotes grandes, eles demoram para portar, porque tem muito detalhe, muita coisa, e também demora para quebrar quando você coloca para compilar, é bem complicado. E muitas vezes também, eu não sei se... Tá, a IBM, ela apelou bastante para o bounty sources, né, que quando coloca lá para alguém resolver alguma coisa, e vai lá um freelancer e vai lá e resolve isso daí, a IBM paga. Aí, no caso, a IBM fez isso com o Camel, não sei se fez com algum outro. Bom, acho que, na parte disso, tem alguma coisa para adicionar? Source, para quem não conhece, é uma ferramenta web que, quando você tem um problema, você reporta seu problema lá, oferece uma grana e developers do mundo inteiro pegam esse problema e consertam. A nossa experiência é que esse é o melhor jeito de portar pacotes. Então, por exemplo, quando a gente estava fazendo bootstrap, pegava, por exemplo, o OCaml para portar, era muito difícil, porque a gente não conhecia o OCaml. A gente não conhecia o que ele fazia, de certa forma. Ele precisava portar isso para Power, era de extrema dificuldade. Tanto é que a gente começou a abrir bounty sources, ou seja, colocava na comunidade, precisava portar isso para Power. E oferecia um valor alto, porque a gente achava que isso era difícil. E o pessoal, por exemplo, da comunidade, pegava isso e consertava em 2 dias. Então, essa experiência foi muito boa para a gente. Sim. Talvez eles portavam 10 vezes, 15 vezes mais rápido que a gente, pacotes. E a gente vem fazendo isso extensivamente. Por exemplo, quando a gente acabou os grandes pacotes, Java, Golang, enfim, que tem esses pacotes que tem JIT, a gente agora foi para outros pacotes, principalmente HPC. Então, por exemplo, Aigen, OpenBlast, Atlas, e até segurança, OpenSSL. O pessoal da OpenSSL fez um algoritmo para a gente de chá, que a gente não consegue nem reproduzir quão rápido ele ficou. Então, esse é um tipo de dica, de certa forma, se alguém for fazer um bootstrap, que vale a pena engajar a comunidade para resolver problemas para você, ao invés de você mesmo tentar e fazer isso, porque é muito difícil, enfim. E a gente tem hoje bounties abertos. Se você olhar no Bounty Source e procurar Power lá, pacotes para portar, tem um conjunto deles. Um que está aberto, que eu sei, é o LuaJIT, $5,000, para quem portar o LuaJIT para Power. Enfim, inúmeros outros. Acho que é isso, então. Alguma dúvida? Rapaz, é emocionante ver esse relato de vocês, porque eu sei que é muito foda fazer um bootstrap assim, principalmente sem ter um DD na equipe, né? Tem que vários delays aí, lag, esperando resposta das pessoas e tal. Vocês poderiam falar quais das coisas que vocês passaram que as próximas arquiteturas não vão passar mais? Porque acho que de lá para cá teve lance de build profiles, teve... Acho que o DebHelp agora ele já vai substituir os config. Qualquer coisa automaticamente, né? Tem umas histórias dessas. Mesmo. Tá, só dando um exemplo aqui, antes de responder a sua pergunta, a gente fez o bootstrap do Alpine Linux. Não sei se vocês conhecem, é um sistema operacional bem chutozinho, não usa libc. Na verdade, não usa alguns pacotes. Não usa glibc, usa muscle, não usa systemd, usa openrc. A gente fez isso em 15 dias. Então, por que a gente demorou 1 ano, 2 anos, até agora, fazendo o bootstrap, se Alpine a gente fez em 15 dias? Acho que a principal diferença é o fato que, antigamente, as aplicações não tinham o código, o upstream não tinha código para Power. Então, a gente tinha que ficar fazendo merge de código, etc. E tal.
Esse foi o maior problema que a gente teve, não tem mais hoje, porque as coisas estão upstream. Por outro lado, se aparecer uma nova arquitetura, o Rebootstrap é um cara que ajuda muito. Por exemplo, uma coisa que eles fazem é, vou compilar um pacote, existe um conjunto de dependências que são dependências que você realmente precisa e outras que é para documentação, por exemplo. Então, você vai compilar o GCC, depende do LaTeX. O LaTeX é o último que você vai portar, porque ele depende de um monte de outras coisas. Então, hoje, o Rebootstrap coloca no seu pacote que, se você quer compilar um GCC mínimo, ele não precisa do LaTeX. Por que ele precisa do LaTeX? Para gerar documentação. Você não quer documentação, você quer um código simplesmente que compila coisas. Então, isso é uma coisa que ajuda bastante, por isso que a gente falou aqui. O segundo ponto é exatamente isso, o DevHelper hoje, ele já faz um configure para você. Então, você não precisa, por exemplo, fazer um reconf na mão. Normalmente, ele já faz esse configure para você. O que mais? Tem o caso do Rebootstrap também, o que ajuda bastante é que ele tem um monte de arquitetura, né? Então, algumas não são nem oficiais que estão lá. Então, já tá, esse tipo de coisa já está rodando lá. Tem arquitetura que eu nunca vi lá também, então não consigo nem exemplificar para você, mas isso daí já ajuda bastante. Outra coisa, como você mesmo mencionou, terceiro, o DevHelper agora, ele executa o autoreconf, né, quando precisa. Não que isso vá resolver todos os problemas, porque mesmo assim ainda tem que ir lá e adicionar lá na ferramenta do autoconf, o config e tal. Tem que adicionar as arquiteturas para funcionar, né, o autoreconf. Mas, pelo menos, essa parte o DevHelper já está fazendo. Ele executa o autoreconf quando é necessário. Porque, antigamente, isso ele não fazia, né? Acho que isso foi a partir do 10, né, que é o que vai começar a funcionar agora. Outro ponto importante também, que a gente apanhou muito, é que a gente, quando a gente começou a construir, na verdade, a gente estava fazendo dois trabalhos ao mesmo tempo. Um que é o de Bootstrap, e um é que a gente estava garantindo que o que estava no source compilava para o binário, que é uma coisa que não é verdade. Existem inúmeros projetos hoje que estão fazendo isso, que é para que as builds são reproduzíveis. Naquela época, a gente pegava um pacote e falava, putz, esse pacote aqui está errado, como que compilou para Intel? Tentava compilar Intel e não compilava também. Então, a gente teve que consertar o problema das builds reproduzíveis e fazer o port também. Então, esse é um problema que, com esses outros projetos de builds reproduzíveis, resolve bastante o nosso problema, ou o problema do próximo. Você respondeu o terceiro? Alguém mais quer perguntar? Oi, eu gostaria de saber onde que essa comunidade está, Rebootstrapping, esse é o nome da comunidade que vocês vão para poder, no caso lá que você mencionou do freelancer, que os caras vão lá e resolvem. Tá. O Rebootstrap é um projeto dentro do Debian, basicamente um cara faz isso, que é o Helmut. O Bound Source é o projeto fora do Debian, é upstream, que você faz os ports para ganhar uma grana. Então, são dois projetos, um relacionado ao Debian e outro upstream. O Bound Source é tipo um crowdsourcing de coisas de código, certo? Isso aí você publica um problema lá, a especificação, e as pessoas resolvem e ganham o dinheiro que, no caso, a IBM ofereceu, certo? Mas, assim, tem várias coisas lá, a IBM usa isso para fazer os ports, mas tem outros tipos de tarefa aleatórias também. Sim, otimização. É bem interessante o tipo de problema que tem lá. E algumas coisas simples, algumas coisas difíceis. Acho que na página inicial ele lista, né, os bounties mais altos, e os primeiros são sempre coisas mega cabeludas. Tem coisa lá de 5 dólares, assim, até 30 mil dólares listado lá. Tem coisa absurda lá. Então, até, sei lá, qualquer um pode resolver alguma coisa lá, se for ver. A gente fez alguns ports lá que a gente ficou realmente admirado com o resultado que a comunidade produziu. E eu gostaria de saber também se vocês... como tem problema com a compilação do libc, né, por causa do GCC,
Vocês, e antes disso, o kernel, vocês também devem considerar, né, esse tipo de o kernel que vocês estão compilando e tal. E é um, como é um bom é ponto. Quando a gente começou a fazer isso, a gente estava com o kernel 3.13. O kernel 3.13 usava a arquitetura ABI antiga. Isso foi uma coisa que eu também não sabia que dava para fazer, mas a gente tinha o kernel 3.13 rodando na ABI antiga, Big Engine, e o User Space rodando Little Engine. Depois, no kernel 3.16, porque o processador ele é B-Engine, então você seta um bit e ele muda o engine para você. E a gente demorou 3 releases de kernel para conseguir avançar com o kernel para tanto o kernel space como o user space ficar no mesmo, na mesma ABI. Então, tem toda a razão, teve um trabalho de kernel também, não foi a gente que fez, foi um time específico de kernel que fez esse port. Uma coisa engraçada que a gente começou a fazer também, quando as coisas não tava conseguindo portar para engines, é quando ia começar um trecho de código, a gente flipava o bit do processador, rodava aquele texto, aquele código em Big Engine e depois desflipava. Claro que, como você imagina, não foi uma boa estratégia, mas para alguns casos, o Fernando inclusive consertou uns problemas de vetor, porque com questão de Big Engine e Little Engine, os vetores ficam todos confusos, de certa forma fazendo uma estratégia parecida com essa. É um problema realmente interessante de se trabalhar. Eu entendi certo que vocês falaram que tem uma dependência circular entre o GCC e a glibc. Isso. Você não consegue cross-compilar a glibc antes de qualquer coisa? E o Fernando pode falar um pouco melhor que eu já passo para ele. Mas, assim, o GCC depende de função da glibc, no caso. Por exemplo, stringlang. Isso não existia até então. Para você compilar a libc, você precisa da própria libc já na arquitetura target, é isso? Não, deixa eu pensar. Para você... vamos supor que a gente não tenha nada de binário para a arquitetura target, né? Então, você não necessariamente precisa do libc para fazer tudo, né? Mas para quase tudo precisa. Dá para cross-compilar, sim. Isso não foi um grande problema, realmente. O que eu falei lá é que o Rebootstrap ele faz essa parte primeiro e depois constrói alguns outros pacotes. Mas, sim, né, primeiro, você já deve ter feito cross-compilação de GCC. Né? Então, primeiro, o que você faz é compilar um GCC mínimo que não tenha libc, não tem header, não tem nada. Né? Aí, a partir desse cara... Ah, não, antes disso, você precisa dos binúteis, né? O linker, o assembler. Aí, a partir disso, você consegue construir a libc, e daí, com essa libc, você usa esse GCC mínimo, e... não, com essa libc, você usa o GCC para construir o cross-GCC completo, né? A partir disso, é um negócio meio que trampolim, né? Você começa bem fraquinho e vai até o final. Mas o que você não entendeu? Não entendi o terceiro. É porque para compilar o binúteis você precisa da libc, é isso? O binúteis? Não, o binúteis não precisa binúteis da libc. É não. Sem libc. Você precisa da libc para compilar o próprio GCC. Mas... porque, não, suponho, eu tô em AMD 64, certo? Certo. Eu quero fazer um GCC cross para a arquitetura X. Tá. Eu preciso implementar as instruções no GCC, certo? A tradução da representação intermediária lá para a arquitetura target. Certo. Com isso, eu não consigo compilar a libc direto? Quer dizer, eu tenho isso, aí eu compilo os binúteis, depois compilo a libc para a arquitetura target. Você não consegue compilar libc porque o GCC não está compilado. A primeira coisa que você precisa compilar é o GCC. Você não consegue compilar o cross-compilar o GCC porque o GCC depende da libc. Ah, certo? É para você poder ter o GCC que vai gerar o binário para sua arquitetura target, você precisa dos binários da libc para aquela arquitetura. O GCC... ele não precisa da libc só para linkar os programas, ele precisa para ele próprio. Isso, exatamente. Fora para linkar. Como que esse problema é resolvido? Por isso que ele falou que não é tão difícil. Porque o GCC tem um processo de
Bootstrap, que ele compila o GCC mínimo, ele não usa o glibc, ele usa um libc interno, que é bem, bem enxuto, e aí não depende da libc, ele consegue compilar o GCC. Segundo passo, compila a glibc com esse GCC minúsculo. Terceiro passo, recompila a glibc, a GCC com esse libc que você compilou. Esse é o processo de bootstrap do GCC, que é a primeira coisa. Porque quando você usa cross-compilação, por exemplo, de AMD64 para ARM, vamos supor, ele já baixa as bibliotecas para você em modo multi-arquitetura. Lembrando que isso não existe ainda, porque a gente não conseguiu cross-compilar. Então, esse é um problema que a gente encontrou. Mais alguma pergunta? Então é isso. Obrigado, senhores.